Olá a todos! Sejam bem-vindos a mais uma edição do podcast Caixa de Histórias, onde a gente tem uma experiência diferenciada com a literatura. E hoje a gente tem convidada! Por favor, se apresente, Tata Finoto! Oi, galera! Meu nome é Thaís Finoto Vizani. eu sou lá do PQPCast, mais conhecida como Tata Finoto. Legal! E, Tata, que livro você escolheu para gente conversar? Então, depois de muito pensar, <laughs> de muito ponderar, eu acabei escolhendo o livro Hiroshima, do jornalista John Hersey. Bacana. Foi lançado pela Companhia das Letras no selo jornalismo literário, com tradução de Hildegard Feist. Bom, espero ter <laughs> acertado a pronúncia do nome, senão cara, o cara tradutor me perdoe. Bom, vamos ouvir um trechinho agora? Vamos! Então vamos. Capítulo 1 Um Clarão Silencioso No dia 6 de agosto de 1945, precisamente às oito e quinze da manhã, hora do Japão, quando a bomba atômica explodiu sobre Hiroshima, a senhorita Toshiko Sasaki, funcionária da Fundição de Estanho do Leste da Ásia, Acabava de sentar-se à sua mesa, no departamento de pessoal da fábrica, e voltava a cabeça para falar com sua colega da escrivaninha ao lado. Neste exato momento, o doutor Masakazu Fuji se acomodava para ler o asahi de Osaka, no terraço de seu hospital particular, suspenso sobre um dos sete rios deltaicos que cortam Hiroshima. A senhora Hatsui Nakamura, viúva de um alfaiate, observava da janela de sua cozinha a demolição da casa vizinha, situada num local que a defesa aérea reservara às faixas de contenção de incêndios. O padre Wilhelm Klein Sorge, jesuíta alemão, lia a Steinmen der Zeit, Revista da Companhia de Jesus. Deitado num catre, no terceiro e último andar da casa da missão de sua ordem, o doutor Terufumi Sasaki, jovem cirurgião, caminhava por um dos corredores do grande e moderno hospital da Cruz Vermelha local, levando uma amostra de sangue para realizar um teste de Weizerman. E o reverendo Kyoshi Tanimoto, Pastor da Igreja Metodista de Hiroshima, parava na porta de um ricaço de Koi, bairro do oeste da cidade, para descarregar um carrinho de mão cheio de coisas que resolvera transferir para ali, por temer o maciço ataque dos B-29 que a população aguardava. Uma centena de milhares de pessoas foram mortas pela bomba atômica, e essas seis são algumas das quais sobreviveram. Ainda se perguntam por que estão vivas, quando tantos morreram. Cada uma delas atribui sua sobrevivência ao acaso ou a um ato da própria vontade. Um passo dado a tempo, uma decisão de entrar em casa, o fato de tomar um bonde e não outro. Agora, cada uma delas sabe que no ato de sobreviver Viveu uma dúzia de vidas e viu mais mortes do que jamais teria imaginado ver. Na época, não sabiam nada disso. O reverendo Kiyoshi Tanimoto acordou às cinco da manhã. Estava sozinho no presbitério, pois fazia algum tempo que sua esposa e a filha de um ano pernoitavam com uma amiga em Yoshida um bairro da Zona Norte. De todas as cidades importantes do Japão, apenas duas, Kyoto e Hiroshima, ainda não haviam recebido a visita de Bessan, Senhor B. Tratamento que, com misto de respeito e triste familiaridade, os japoneses dispensavam ao B-29. Como todos os seus vizinhos e amigos, o Sr. Tanimoto estava quase doente de ansiedade. Ouvira relatos detalhados e inquietantes de bombardeios maciços sobre Kuri, Iwakuni, Tokuyama e outras localidades da região. Tinha certeza de que logo chegaria a vez de Hiroshima. Na noite anterior havia dormido mal em função de vários alarmes antiaéreos. Fazia semanas que os alarmes soavam praticamente todas as noites, pois nessa época os B29 utilizavam o Lago Biwa, a nordeste de Hiroshima, como ponto de encontro. E qualquer que fosse o alvo escolhido, sobrevoavam a costa próxima à cidade. A frequência dos alarmes e a constante abstinência do Sr. B com relação a Hiroshima. Tinham deixado a população extremamente tensa. Corriam boatos de que os americanos preparavam algo especial para a cidade. O senhor Tanimoto era um homem baixinho, sempre disposto a conversar, rir e chorar. Usava o cabelo preto, um tanto longo, repartido ao meio, os ossos frontais salientes logo acima das sobrancelhas. O bigode minúsculo, a boca e o queixo pequeno, lhe conferia uma estranha aparência de velho e jovem ao mesmo tempo, um ar de menino e, no entanto, sensato, frágil e, no entanto, apaixonado. Havia em seus movimentos nervosos e rápidos um controle que sugeria cautela e ponderação. E essas qualidades, ele as demonstrou nos dias de apreensão que precederam o lançamento da bomba. Além de mandar a esposa pernoitar em Ushida, levara todas as coisas portáteis de sua igreja, situada no populoso bairro residencial de Nagaragawa, para uma casa pertencente a um fabricante de raion, em Koy, a uns três quilômetros do centro. Esse industrial, senhor Matsui, oferecerá sua propriedade até tão desocupada a numerosos amigos e conhecidos para guardarem o que desejassem a uma distância segura do possível alvo o reverendo não teve dificuldade para carregar cadeiras inários, bíblias objetos litúrgicos e registros paroquiais em seu carrinho de mão porém não conseguira transportar sozinho o órgão e o piano na véspera da explosão seu amigo Matsu o ajudara a levar o piano para Koi. Em troca, ele prometera lhe dar uma mão para salvar os pertences de uma filha. Por isso, levantara tão cedo. Terrivelmente cansado, preparou seu café da manhã. O esforço de carregar o piano, a noite insone, as semanas de preocupação e alimentação inadequada, os deveres da paróquia, tudo contribuía para que se julgasse pouco capaz de cumprir as obrigações do novo dia. E havia mais uma coisa. Ele estudara teologia no Emory College em Atlanta, Geórgia, tendo se formado em 1940. Falava inglês fluentemente, vestia roupas americanas, correspondera-se com muitos amigos americanos até o início da guerra e entre indivíduos Obsedados pelo medo de estar sendo vigiados? Obsessão que talvez compartilhasse? Sentia crescente inquietação. Várias vezes fora interrogado pela polícia e apenas poucos dias antes soubera que um influente conhecido seu, o Sr. Tanaka, oficial reformado da Companhia de Navegação Toyoki anticristão famoso em Hiroshima, por sua filantropia ostensiva e notório por sua tirania pessoal, andara contando a todo mundo que não se podia confiar em Tanimoto. Para demonstrar publicamente que era um bom japonês, o pastor assumira a presidência de sua Tonarigumi, associação de bairro, acrescentando a seus deveres e preocupações a tarefa de organizar a defesa antiaérea de umas vinte famílias. Naquela manhã, antes das seis horas, ele saiu para ir à casa do senhor Matsuo, onde descobriu que lhes caberia carregar um tansu, um armário grande, cheio de roupas e utensílios domésticos. Os dois amigos se puseram a caminho. O dia estava claro e tão quente que prometia um calor incômodo. Pouco depois, o alarme antiaéreo soou por um minuto. Prevenindo o cidadão sobre a aproximação de aeroplanos inimigos, mas indicando apenas um ligeiro grau de perigo, pois, nessa época, soava todas as manhãs quando surgia no céu um avião meteorológico americano. Os dois homens continuaram conduzindo o carrinho de mão pelas ruas da cidade. Com seu feitio de leque, Hiroshima se concentrava nas seis ilhas formadas pelos sete braços do rio Ota. Seus principais bairros comerciais e residenciais, estendendo-se por uma área de uns dez quilômetros quadrados. No centro, abrigavam três quartos da população, que vários programas de evacuação haviam reduzido de 380 mil para cerca de 245 mil. As fábricas e outros bairros residenciais ocupavam a periferia. Ao sul, ficavam as docas, um aeroporto. E o mar interior, pontilhado de ilhas, uma cadeia de montanhas, se ergue nos outros três lados do delta. Depois de atravessar o centro comercial, já apinhado de gente, o senhor Tanimoto e o senhor Matsu cruzaram dois dos rios do estuário e subiram as ladeiras de Koi até os arredores da cidade e o sopé das montanhas. Quando alcançaram o vale, longe do compacto casario, ouviram o sinal de que não havia mais perigo. Detectando apenas três aviões, os operadores de radar japoneses deduziram que se tratava de uma missão de reconhecimento. Empurrar o carrinho de mão ladeira acima até a propriedade do fabricante de Rayon fora cansativo, e depois de levar sua carga até os degraus da entrada, os dois amigos pararam para descansar um pouco, tendo uma ala de casas entre eles e a cidade. Como ocorria comumente nessa parte do Japão, a casa consistia numa construção de madeira, suportando um pesado telhado. Atulhada de trouxas de roupas, a sala parecia uma caverna fresca, repleta de gordas almofadas. Na frente, à direita da porta, havia um amplo jardim, esmeradamente decorado com pedras. Não se escutava nenhum ruído de avião. Amanhã estava silenciosa. O lugar era fresco e agradável. Então, um imenso clarão cortou o céu. O reverendo se lembrara nitidamente de que o clarão partiu do leste em direção ao oeste da cidade, em direção às montanhas. Parecia um naco de sol. Os dois amigos reagiram apavorados e tiveram tempo para reagir, pois mais de três quilômetros os separavam do centro da explosão. O senhor Matsuo. Subiu os degraus da frente e entrou na casa. E praticamente se enterrou entre as trouxas de roupa. O senhor tanimoto deu três ou quatro passos e se jogou entre duas grandes pedras do jardim, agarrando-se firmemente a uma delas. Com o rosto encostado na pedra, não viu o que aconteceu. Sentiu uma pressão repentina e estilhaços de madeira e de telhas choverem sobre ele. Não ouviu barulho nenhum. Praticamente ninguém em Hiroshima se lembra de ter escutado qualquer barulho produzido pela bomba. Entretanto, um pescador que estava em sua sampana no mar interior, perto de Tsuzu, o homem com quem a sogra e a cunhada do pastor moravam, viu o clarão e ouviu uma tremenda explosão. Ele se encontrava a quase 32 quilômetros de Hiroshima, porém. O estrondo foi maior do que quando os B-29 bombardearam Iwakuni, a apenas oito quilômetros de distância. Quando ousou levantar a cabeça, o Sr. Tanimoto constatou que a casa do fabricante de Rayon havia desmoronado. Achou que uma bomba a atingira. Nuvens de poeira se erguiam por toda a parte, envolvendo-o numa espécie de penumbra. Em pânico... Sem pensar que o Sr. Matsu estava sob as ruínas, ele correu para a rua. Então, percebeu que o muro de concreto da propriedade havia caído, na direção da casa. A primeira coisa que viu na rua foi um pelotão de soldados que tinham estado cavando a encosta para construir um dos milhares de abrigos em que os japoneses, aparentemente, pretendiam resistir à invasão, montanha por montanha, vida por vida. Os soldados deixaram a escavação onde estariam protegidos, e o sangue lhes corria da cabeça do peito e das costas. Estavam mudos e atônitos. Sob o que parecia uma nuvem de poeira, o dia escurecia mais e mais. isso isso. por que, que você escolheu o livro Hiroshima para a gente conversar? Primeiro que você me deu a missão hum. de escolher um livro. Vamos lá, <laughs> nesse universo maravilhoso e literário, eu tinha a missão de escolher um, uhum. uma única obra. <laughs> Meu Deus, eu surtei. Óbvio que eu surtei. <risos> <risos> eu comecei a pensar em absolutamente tudo que eu podia falar, que eu podia indicar, que eu já tinha lido, que eu gostava e coisas que eu ainda poderia ler e coisas assim. Eu sou uma pessoa bem indecisa. Mas aí nós acabamos conversando sobre pautas, a gente viajou nessa conversa uhum. e nós dois entramos uma pauta falando sobre storytelling e isso me lembrou de New Journalism uhum. e New Journalism eu associo com Hiroshima. Legal. E eu lembrei desse livro que ele é maravilhoso. Uhum. Eu li alguns anos atrás, agora tive que reler. Na época que eu estava na minha segunda faculdade de jornalismo. E os professores usavam ele como referência até para esse movimento do jornalismo, que é o novo jornalismo, ou o New Journalism. Uhum. E eu achei que ia dar uma discussão maravilhosa, inclusive porque a gente nunca, eu acho que nunca, o mundo não para de ter essa, esse perigo iminente de uma nova bomba atômica. Uhum. E nessas últimas semanas estavam até falando de novos testes e de uma arma mais poderosa ainda e aí eu paro pra pensar poxa, será que as pessoas ainda não aprenderam e eu acho que é o tipo de literatura que é legal ser revivida sabe é, é legal você parar e ler esse livro de novo ou conhecer esse livro para quem não conhece porque ele mostra exatamente o que foi o que aconteceu e quais os perigos de uma coisa tão poderosa para a humanidade é que torna muito mais pessoal não são números são pessoas e você vê que são pessoas Inclusive muito parecidas com nós mesmos, a gente enxerga vários pontos em comuns. E é interessante você citar a nossa discussão até a gente chegar nessa pauta, porque inicialmente a gente estava comentando né, o episódio do PQPCast sobre storytelling, que aliás eu recomendo a todos que escutem, que está excelente, e a partir disso a gente comentou até que o próprio estudo de história, hoje em dia, você tem um viés que estuda a partir da visão mais pessoal dos envolvidos nos eventos históricos, né, e não apenas uma sucessão de fatos. E aí você diz que tudo isso meio que começou com o jornalismo literário, né? Sim, que o jornalismo literário que muita gente é, chama de New Journalism, na verdade são dois movimentos e muita gente considera que são exatamente o mesmo, uhum. enfim, teóricos jornalistas. Mas é, ele é um movimento, na verdade, que ele tenta trazer uh, uhum. o jornalismo para mais perto uh, das pessoas, de quem está recebendo essa informação. É exatamente como você falou, não são só dados, não são números, não são estatísticas e, co e coisas contadas, por exemplo, daquele princípio do jornalismo, que o jornalista não se envolve. Uhum. Não, é o contrário: você procura personagens, pessoas reais que viveram aquilo. E você vai descrever uma situação contada pela, pelos olhos delas, de quem estava uhum. lá. E eu acho que isso torna tudo muito mais real, sabe? Uhum. É como se você estivesse lendo esse livro e você pudesse ver aquele, por exemplo, o clarão que eles descrevem da hora que aconteceu a bomba e, ou a confusão que ninguém sabia exatamente o que estava que acontecendo. Uhum. É. Bom, é interessante uma coisa, porque esse tema né de, de contar histórias é uma coisa que ao longo da história a gente vê que, que é um fato cíclico, que ele sempre ressurge como algo novo e ao mesmo tempo ele está sempre presente. Se a gente for ver a, as histórias até das religiões, surgiram a partir de contadores de histórias, uh, toda a nossa cultura, ela foi sendo desenvolvida a partir de histórias, né? E a gente sempre redescobre formas novas de utilizar essas mesmas histórias no nosso dia a dia, na, nas nossas atividades. Tanto é que está tão em alta hoje em dia o storytelling dentro da publicidade, né? Sim, sim, não só na publicidade como até a nossa discussão foi baseada nisso, no uhum. do storytelling que é a nova onda da publicidade e a onda dos podcasts também. Uhum. Lá fora já se faz isso há muito tempo, mas aqui no Brasil ainda a gente está meio engatinhando nisso, é, falando em podcasts. Mas é interessante você falar isso, porque a gente estava até conversando nos bastidores isso, que eu fiz uma pós-graduação em semiótica psicanalítica. Isso uhum. é o quê? A gente acaba estudando uh, no começo, logo na introdução, a gente fala de comunicação. E. O que é exatamente a comunicação? Desde que o, os homens acabaram percebendo que eles conseguiam de alguma forma se comunicar, tinha essa necessidade de, de se comunicar com o outro, de tentar começar uma comunidade, uma sociedade. E as pessoas começaram a, a tentar deixar a sua marca. Então, elas começaram, por exemplo, com pinturas rupestres. Uhum. E a pintura rupestre nada mais era do que uma forma de storytelling. É uma forma dela deixar ali assim primitivo extremamente primitivo, mas óbvio, mas era a forma dela deixar ali a marca dela uhum. para outras pessoas conhecerem a história dela e deixar uma certa forma de informação ali para os outros isso foi feito ao longo de toda a história, se nós pensarmos por exemplo nos egípcios uhum. o que eram aquelas todas aquelas pinturas e todos aqueles aquilo eram histórias de grandes sucessos e ou por exemplo se você pegar até nossa é, é lindo ver por exemplo um, um aqueles obeliscos egípcios e também os, os italianos o império romano acabaram fazendo coisas assim também você vai na itália você encontra tanto <laughs> obeliscos que eles trouxeram lá do egito quanto imperadores que traçaram as histórias deles uhum. é, assim e são colunas de mármore contando a ah, os grandes feitos as pessoas querem deixar as histórias delas na humanidade uhum. as pessoas querem deixar a sua marca e de certa forma isso é contar a história de alguém isso é deixar para as próximas gerações a sua própria importância é, é a importância que a gente sempre tende deixar um legado né uma forma de tentar se tornar imortal sim <laughs> E não, não é à toa que na verdade aqueles obeliscos eram objetos fálicos né eles eram eles ele eram a máxima do, do objeto fálico de alguém, deixando a história da grandeza dela num objeto que simbolizava assim para quem tivesse vendo de longe o quão importante o quão poderoso o quão magnânimo e louvável uhum. aquele imperador era por exemplo é verdade, bom, vamos então agora voltar. Para o livro. Vamos começar já com o que seria a sinopse do livro. Qual seria, Thaís? Então, esse livro conta a história, na verdade, de seis pessoas. São seis sobreviventes que estavam em Hiroshima na hora da bomba. Então, são. É, não são necessariamente todos japoneses. Por exemplo, um dos personagens é um padre missionário alemão. Uhum. que ele é um padre católico e ele estava lá, ele estava na missão dele. Ou por exemplo, tem um doutor, um médico, que ele era de outra cidade e ele fazia todo dia o trajeto dele para a clínica no hospital onde ele trabalhava. Uhum. E também tinha outras pessoas. Algumas estavam em casa cuidando dos filhos, outras estavam no meio do trabalho, outras estavam Andando pela cidade, para por exemplo, tem um reverendo um protestante que ele estava ajudando alguém da comunidade dele. Então, são histórias de seis pessoas e o livro passa por vários momentos uhum. da, da vida dessas pessoas depois da bomba. Ah, o livro começa um pouquinho antes da bomba estourar. Então, o que, que cada um estava fazendo? naquela manhã, uhum. e a bomba estourou lá pelas oito, oito e pouco da manhã, era uma segunda-feira, e o que, que cada um estava fazendo? O que estava que acontecendo na cidade naquela época? Não, uhum. naquele dia, naquela hora. Então, fala a história dessas três pessoas. O livro vai contando essa evolução, então, por exemplo, o que aconteceu na hora da explosão, como essas pessoas conseguiram sobreviver, o que elas fizeram para sobreviver, a bomba uhum. e ele passa por todo o processo de toda a confusão e do, porque as pessoas vêm o resto da comunidade os vizinhos e às vezes ela tem elas têm que sair de escombros e tudo que vai acontecendo com elas então e todo o processo você vai acompanhando também os o que aconteceu os os efeitos da própria bomba atômica uhum. então além da explosão tem também um, os incêndios que se espalham pela cidade inteira. E tem vários efeitos. E a coisa é como, como uma bolinha de neve. As coisas só vão aumentando. E você vai seguindo essas seis pessoas, que às vezes não tem nem muita relação entre elas, mas uhum. a história delas acaba meio que se costurando, assim. Justamente por causa dessa desgraça. E é muito interessante ver o que, que eles passam, o que, que eles têm que fazer para sobreviver ou como isso como é possível porque é, é a história é, é linda é às vezes é meio questão até de milagre não sei quem acredita nisso ou não mas algumas delas ela, elas sobreviveram às vezes por questão de segundos que elas estavam em um lugar e elas resolveram ir para outro por exemplo uhum. ou que o trem chegou no horário ou que o trem atrasou sabe então você pensa que se elas tivessem feito uma, alguma coisa um pouquinho diferente naquela manhã, talvez eles estivessem é, muito mais próximos da bomba, de onde ela estourou e eles não teriam sobrevivido. Talvez não, talvez eles estivessem até muito mais longe da bomba. É. Mas, como alguns segundos até, mudaram a vida dessas seis pessoas de uma forma extremamente drástica. Uhum. É interessante que o livro traça o perfil dessas seis pessoas, né? Me ficou com um pé na orelha também o quanto de, de visão americana filtrando a realidade japonesa também não tá no livro. Porque você vê a, a presença do cristianismo muito forte no livro, né? Até leva a gente a crer que, que o cristianismo talvez tenha uma importância até maior do que realmente tem ou tinha na época lá no, no Japão. Mas, fora esse esse fato, é interessante que ele, por um outro lado também, esse fato, esse fato ajuda a gente a ter mais empatia com os personagens, porque é mais próximo da nossa realidade, né? Eu acho que talvez a escolha também tenha sido pensada por conta disso. Mas aí, esses seis personagens, como eu já havia citado, são pessoas comuns, assim. Você reconhece pessoas que você conhece. Nesses personagens. E tem aquelas questões que a gente vê é, na sociedade refletidas na realidade dessas pessoas. Quem tem mais condições financeiras tem como lidar melhor com todos os problemas. Embora na hora H, na hora que o bicho está pegando, assim, que a bomba acabou de cair, o povo está correndo para tentar ser socorrido, essas coisas, nesse momento o dinheiro não, não faz diferença nenhuma, não serve. Pra nada. O caos é tão grande que, que nem dá para se entender. Mas no momento em que você começa a se estruturar, você já vê esse peso econômico, que é uma coisa interessante. É, é engraçado porque alguns desses personagens, por exemplo, é, tem uma senhora... Uma senhora não, ela tem mais ou menos a idade que nós temos hoje, assim, e ela... É, a vida dela já tinha sido muito afetada por causa da guerra. Então, uhum. aos... Uhum. Uh, fim dos vinte começo dos trinta ela já era mãe de três filhos e ela já era uma viúva porque o marido uhum. dela havia morrido há pouco tempo é, na batalha na, na justamente na segunda guerra mundial uhum. e o marido dela era um alfaiate então ela tentava é, já sobreviver a família sustentar a família dela com a máquina de costura do marido uhum. e foi era o Grande bem dela. Era o maior, assim, objeto de valor que ela tinha. Isso foi antes da bomba. Só que depois da bomba, até as pessoas mais ricas, assim, todo mundo tinha que sobreviver do mesmo jeito. Uhum. Não sei se você lembra uma personagem que eles só citam, ele quase. ele nem aparece, assim, eles mencionam a pessoa, essa pessoa em um parágrafo só. Uhum. Acho que dois, uma vez no começo do livro e outro bem lá no fim, que é um senhor que ele ele era um, um homem muito rico na cidade na comunidade uhum. e ele é, ele sempre dava doava muito dinheiro para ações de caridade e ele desconfiava um pouco do pastor porque o pastor é, tinha alguma relação com pessoas americanas e pessoas de outros países é, falantes de inglês uhum. então ele ele já tinha ido para a Escócia ele já tinha ido para a Inglaterra e esse cara rico ele falava que esse, que esse reverendo, que esse pastor, ele podia estar tá doando informações para os inimigos. E ele falou muito mal desse cara para a comunidade. Uhum. O senhor rico ele fez a caveira do outro. Uhum. Só que na hora ele pediu pro reverendo e abençoá-lo. Tudo que ele tinha feito antes. Todo o dinheiro que ele tinha antes não, não ajudou em nada, porque ele era uma pessoa que falava mal das outras pelas costas e como pessoa, o, o dinheiro dele não não assim todo o dinheiro que ele tinha todo o dinheiro que ele tinha doado não fez com que as pessoas gostassem mais dele ou fizessem algum favor para ele, porque dinheiro no, naquela catástrofe não importava absolutamente nada. É então, mas a questão é que não é que negaram o apoio para ele, mas é porque justamente há muita gente e não tinha como e ele estava num estado que não não ia conseguir fazer muita coisa. Uhum. Então é aquilo que o outro médico diz em determinado momento que que ele fala: oh, "Você precisa ir buscar a tua pessoa, você precisa operar tal", e ele fala: "Nesse momento a gente só cuida dos dos ferimentos leves" a gente tem que fazer sobreviver o maior número de pessoas possíveis não há o que se fazer por quem tá muito ferido né Tá num estado muito crítico sim e mas você uh, lembra que no ele fala pelo menos no livro tem uma partezinha bem bem rapidinha que ele fala justamente isso que ele esperava sim sim que alguém fizesse alguma coisa por ele sim ele achava que pelo fato dele ter sempre doado dinheiro e tal ele achava que ele teoricamente teria comprado uma posição VIP, vamos dizer assim, e teria um atendimento exclusivo na hora de maior necessidade. Mas na hora do caos absoluto, o que pesava era o estado físico dele, se dava ou não para fazer alguma coisa. E aí, quando ele se viu sem ninguém entre aspas, tinha a família dele, ok, mas sem socorro da médico nem nada, ele ele só teve o auxílio espiritual desse pastor, né? Exato, que era era a última pessoa com quem talvez ele pudesse contar, porque uhum. era a pessoa de quem ele é, que é a pessoa que ele difamou na cidade inteira. É. Bom, então, aí nesse momento de caos, é, você vê que realmente ter dinheiro não era a solução, mas depois, quando as pessoas estavam se reerguendo, né, e começaram até a sofrer os problemas do envenenamento da radiação, Aí você via que as pessoas começaram a sofrer um pouco mais de acordo com o seu nível social. Quem tinha mais estrutura tinha até como pagar tratamento. Essa senhora viúva de um alfaiate, né, que, que mal tinha condições de sustentar os próprios filhos, ela às vezes nem ia se tratar, ficava simplesmente deitada na cama porque ela não tinha condições financeiras de se tratar. E não havia nenhum tipo de saúde pública no Japão naquele momento. Inclusive, a gente vê também uma outra questão em que essas questões sociais pegam fortes, que é aquele lado que a gente fica um pouco envergonhado do ser humano. Porque aqueles que sofreram com, com a bomba, né, os que estavam na cidade, eles foram chamados eles não assumiram o nome de vítimas da bomba, porque eles acham que vítima é um nome muito pesado e aí eles assumiram o nome de Ribacuxa que parece que é algo como afetados pela bomba, né? Alguma coisa assim. E esses Hibakusha, eles acabaram sofrendo posteriormente muito preconceito. As pessoas não queriam contratá-los para serviços porque achavam que eles eram preguiçosos, não faziam nada, sendo que muitos deles tinham problemas de energia por conta da de algo decorrente da bomba, até uma coisa que que eles citam que não há uma, uma justificativa científica assertiva, mas como isso aconteceu muitas vezes, provavelmente é uma relação que os cientistas não conseguiram detectar. Eu acho que isso tem um pouco de relação também a quanto tempo demorou para as informações chegarem na população do que realmente estava acontecendo. Uhum. porque é, nenhum deles você percebe ao longo do livro nenhum deles tem essa real noção do, uhum. do que o que aconteceu e a situação da cidade mesmo uhum. às vezes eles precisavam parar e olhar para a cidade andar para ver que é, às vezes eles achavam que era uma coisa só na. Pedaço que eles estavam, mas não, conforme às vezes eles andavam pela cidade, eles percebiam que uhum. o problema era muito maior, que a devastação era muito maior. É. E a perda foi muito grande para a cidade. É, eu achei, por sinal, umas pesquisas que falavam que depois que a bomba caiu e, enfim, que o Japão é, se rendeu, os Estados Unidos assumiram o controle eles fizeram um, um governo de ocupação como uhum. a gente já viu os Estados Unidos fazendo em outros países e até na história recente uhum. e as informações sobre a própria bomba e até assim informações que podiam ajudar no tratamento das vítimas os Estados Unidos segurou isso tudo por anos e eles tinham esses dados eles estavam coletando Todos os dados e todos os vídeos. E o próprio livro Hiroshima, uhum. ele chegou é, meses depois, em Tóquio, em inglês, mas só anos depois ele foi traduzido. Uhum. Então, assim, o, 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 o controle de, de toda a informação e o controle de, de tudo que aconteceu, até para ajudar as próprias vítimas a entenderem. Uhum. E eu acho que. Talvez desmistificar um pouco isso para o resto da população. Uhum. Eu acho que foi, foi o suficiente, o tempo suficiente essa demora, para criar um certo preconceito que acabou enraizado nas outras pessoas que não viveram isso. Também, também. A falta de, de informação é, é a mãe de muitos preconceitos, sim. E no livro, nesse último capítulo, né, o Aftermath em inglês, e aqui na. Aqui na edição nacional é chamado Depois da Catástrofe. Ele fala sim dessa ocupação americana, que havia uma censura de informações quanto à bomba. Parece que os americanos tinham medo que as pessoas descobrissem como a bomba era criada, e ao mesmo tempo que ah, os cientistas japoneses fazem também uma engenharia reversa e já descobrem um monte de coisa, mas aí os Estados Unidos não deixam eles repassarem publicamente essas informações, aí eles passam meio que escondidos, distribuem é, livretos entre a população, coisas assim, então fica fica complicado e toda essa relação do, do, dos americanos, os americanos está, botaram lá em, em Hiroshima um central de pesquisa dos efeitos da radiação, que fazia exames com as pessoas todas, mas eles diziam que não estamos aqui para tratar as pessoas, estamos aqui para estudar os efeitos da radiação, e isso causava uma certa revolta em boa parte dos japoneses, né? Embora, ah, de certa forma, acabava ajudando porque fornecia alguns exames médicos gratuitamente para as pessoas que elas não teriam talvez condições de pagar e uma coisa interessante assim que a gente vê todos esses efeitos da bomba sabe essa morte de civis tão grandiosa que aconteceu nessa guerra e a gente se pergunta por que que não existe hoje em dia uma posição dos japoneses de odiarem os americanos né ao contrário eles têm uma relação bem amistosa inclusive e eu acho que o livro não trata diretamente disso eu acho que Sim, mas aí já é spoiler. <laughs> eu, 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 pelo menos eu encontrei a resposta exatamente para isso, porque eu estava me perguntando isso quando eu estava lendo o livro. Uhum. E é uma posição do, dos próprios japoneses, e eles falam isso mais para o fim do livro. E eu achei engraçado, porque eu lembrei muito de um episódio, lá no Pequipecast nós temos um episódio, de nós temos um cast, um, um uhum. outro feed, de Storytelling, que é um projeto solo do Maurício, do Mauro Hernandes. Uhum. E chama Ninguém, que é um projeto que faz um paralelo entre o Brasil e o Japão. E, inclusive, ninguém tem uma pronúncia muito parecida com, em japonês, ser humano. Uhum. Então, tem esse trocadilho. Mas é, tem um episódio que um dos entrevistados é um japonês, que ele fala que o, o brasileiro tem uma, uma expressão que a gente fala, poxa, que pena quando uma coisa não dá certo. E os japoneses não, eles falam é, acontece. É, então, tem algumas coisas assim. Como eu disse, eu acho que não fala diretamente, não tem tipo uma análise como os japoneses veem os americanos hoje por causa de quê. Mas assim, há uma análise do do psicológico dos japoneses, tem essa postura que você falou de budista até, né, de que a gente já vê em religiões orientais de de aceitação para se sofrer menos. Sim, exato. Mas há também uma questão também de fidelidade ao imperador, então é, é honroso você morrer em nome do imperador. Isso é até visto em algumas pessoas é, logo no começo, que algumas delas achavam. É, você lembra de um, um personagem que foi assim, logo em passagem, ele nem aparece no livro, só aparece uma, uma coisa falando dele, uhum. que a pessoa achou. Que o Japão estava morrendo. E hum. ele queria morrer com o Japão se isso acontecesse. É verdade. E assim, os japoneses, inclusive você vê dentro de algumas religiões orientais que tem no Japão, essa postura de não colocar a culpa em outros. Você jogar a culpa sempre em você também. Você sempre ser responsável. E então toda essa essa cultura deles já ajuda eles não desenvolverem este ódio mortal pelos americanos, mas ao mesmo tempo tem também parte houve um, um certo esforço da dos Estados Unidos também em auxiliar o Japão. A gente vê que um desses desses seis Personagens que a gente segue em determinado momento inclusive ele negocia auxílios de americanos para a comunidade comunidades japonesas que, que sofreram diretamente com a bomba. então é uma coisa que às vezes até estudando história né além do do livro a gente vê que isso também afetou de certa forma e os japoneses também acreditavam que fazia parte da guerra. Isso está dentro do jogo da guerra, então tem que se aceitar por mais terrível que seja, né? Tem um pouco disso também. Embora nem todo mundo é assim, haviam aqueles que se revoltavam muito, e inclusive uh, faziam manifestações com, com depredação de, de coisas referentes a, aos americanos. Bom, mas acho que a gente está contando muito do livro já, né? <laughs> a gente fica nessa situação meio delicada, porque. Tem muita coisa muito legal que aconteceu e não... o mais importante não são historinhas inventadas. Uhum. São fatos que eles foram verificados e a, a informação técnica, tem algumas informações técnicas, mas elas são passadas de uma maneira muito suave. E nós estamos aqui tentando discutir um livro que é, não sei, eu achei, eu achei ele maravilhoso. Uhum. E, e ele é muito tocante, ele não são... Não, não são personagens, não são inventados. São, são vidas de pessoas que estavam em jogo. E ao mesmo tempo a gente quer muito falar muita coisa e a gente fica se segurando, porque <risos> <risos> dar spoiler não é legal. É, é que ao mesmo tempo a gente fica assim: se isso é spoiler ou não, porque tem coisas que são fatos históricos. Exato, não, é uma história antiga. Então, assim, é, mesmo com as coisas que a gente contou aqui, eu acho que não estraga em nada o prazer de ler o livro, porque. O que importa não são os fatos, que é justamente o diferencial do new jornalismo que a gente estava falando. O que importa são as experiências humanas vivenciando esses fatos. E isso a gente não contou muito aqui. Quase contamos, mas voltamos atrás no final. <laughs> Eu não sei se você sentiu isso lendo o livro, mas é uhum. engraçado você uh, pegar o livro gerações depois, como uhum. foi o nosso caso porque um, o livro ele, em várias passagens era o que a gente estava falando antes as pessoas não sabem o que está acontecendo é tipo aqueles filmes inclusive esse livro é, ele inspirou muito do que a gente conhece não só do jornalismo hoje mas da literatura da ficção uhum. e justamente por esse aspecto dele tem, tem muitos filmes agora que a gente vê que acontece uma grande catástrofe e eles são pelo ponto de vista do personagem principal que não sabe o que está acontecendo. Uhum. Então isso acontece assim. Nossa, tem vários filmes de invasão alienígena que são assim, são tem vários filmes é, de zumbi que são assim uhum. e, o, e, e isso veio um pouco. Dessa influência do Hiroshima, que era uma grande catástrofe, e do livro inteiro você percebe? Até teorias absurdas de uhum. como isso aconteceu. Teve gente que achou que uh, passou um avião, porque todos eles viram o, um avião passando. Uhum. E era um aviãozinho só. O que, que um aviãozinho podia fazer? Então tem teorias que o avião jogou gasolina na cidade inteira uhum. e depois jogou fogo para explodir a cidade. Outras teorias falaram que ele jogava o que era pó de magnésio uhum. na cidade, e ela estava em contato com a fiação de energia elétrica e ele explodia. Então, tinham várias teorias malucas acontecendo na época. Tanto que teve uma hora que falaram: Ah, porque inventaram uma arma nova e essa arma é de partículas atômicas que explodiam. E é engraçado que tem uma parte do livro que fala, mas essa teoria foi deram tanto crédito para essa teoria quanto para a teoria Sim. do magnésio. É. <laughs> então é engraçado até ver isso. Nós somos de uma geração que quando nós pegamos esse livro para ler, para degustar, na verdade, <laughs> é, você você já é um conhecimento comum. Uhum. Aconteceu a bomba atômica. A gente sabe o que foi. Nós sabemos os efeitos delas, nós sabemos o que aconteceu e quantas pessoas morreram e o impacto social que ela tem até hoje. Eu acho que eu duvido um pouco. É uma pessoa que veja uma foto de Hiroshima ou de Nagasaki, ou ouça falar de bomba atômica que não dá um certo frio na espinha, não dá um pouco daquele medo de eu espero que isso nunca mais aconteça. Uhum. E eles não eles as, aquelas pessoas não tinham uma noção do que estava acontecendo não. eles só queriam eles só precisavam sobreviver naquele momento uhum. qualquer teoria do que realmente aconteceu se eles não conseguissem sobreviver aquilo ao, ao, ao momento aquilo não importava muito uhum. é. bom gente muito muito interessante <laughs> o livro é inclusive tem sim um quê de peso desse fato horrível né, que aconteceu na nossa história e que seja marcado como os otimistas pensam que seja um marco que a partir daquele momento nunca mais teremos guerras dessas dimensões que, eu, que isso seja um exemplo para que isso nunca mais se repita. Mas, ao mesmo tempo, também é... é um livro interessante de ler. Você não fica triste o tempo todo lendo. Você fica curioso. Você fica querendo se sentir próximo dessas pessoas, sabe? Então, você se preocupa com elas. Ah, mas o que aconteceu com elas depois? Elas ficaram bem? Como foi a vida delas depois? Tudo isso. E aí tem esse capítulo extra, que é o livro, a versão que a Thaís... Teve acesso, não teve esse último capítulo. Joga na cara. <laughs> que foi lançado 45 anos depois, não é isso, Thaís? Isso. É a releitura. Não releitura, desculpa, é o acompanhamento. Eles, eles voltam a falar com essas pessoas 45 anos depois de do que tudo aconteceu. Uhum. O livro para. A matéria, na verdade, original, que foi lançada na The New Yorker. Ela acaba fazendo um follow-up até o primeiro ano. Uhum. Um ano, um ano e pouco depois da bomba. E esse, e esse capítulo, ele faz um apanhado dos últimos 45 anos. Uhum. Naí, é muito interessante. Você tem essa resposta a muitas dessas ânsias de como é que foi a vida dessas pessoas. E como esse acontecimento trágico marcou a vida, a vida delas inteira, assim. E como cada um lidou com esse trauma, sabe? E é muito interessante ver isso. Eu queria que a gente retomasse um pouco agora a nossa discussão do New Journalism, jornalismo literário, que esse livro é tido por muitos como o início do, da nova era do, do New Journalism, né? É, eles, na verdade, ficam muito em dúvida entre esse livro e uma obra do Capote também, do Truman Capote, uhum. é, que tem gente que acha que foi ele, enfim, mas na verdade esse livro foi um marco e é, eu acho que é até engraçado é um pouco triste pensar que hoje em dia isso não seria possível hum. porque o New Journalism um dos fatores que possibilitam o New Journalism é a imersão do jornalista na vida das pessoas e no objeto que ele está abordando Uhum. Então, por exemplo, o John Hersey ele ficou um mês lá no Japão, conversando com os sobreviventes e entendendo o que, o que aconteceu com eles e o que eles passaram naquele momento antes e o que eles passaram depois, e quais as histórias e as angústias de cada um. Uhum. E isso, se a gente pensar no jornalismo hoje em dia. E, geralmente ele é, o, essas matérias elas eram páginas e páginas eram publicadas em revistas uhum. e é, muitas delas eram revistas específicas para isso Pensa em qualquer revista que faria isso hoje em dia você deixa um uma, peço, uma pessoa um jornalista da sua equipe fora da, da sua redação por um mês estudando um objeto e assim hoje em dia não, não existe isso, e acho que não, nem existiria. Sabe? São, são obras maravilhosas. Eu acho que a, a gente está perdendo muito, talvez, com isso. É interessante, ao mesmo tempo, isso que você está dizendo, porque talvez seja justamente isso que seria a salvação do jornalismo impresso. Porque hoje em dia com, a, com as mídias digitais, o jornalismo impresso, até o jornalismo audiovisual, né, o jornal da noite acabam ficando defasados, né? A notícia acaba de acontecer, meia hora depois todo mundo já está sabendo porque está no Twitter, está no Facebook, está nas redes sociais, não está nem num veículo jornalista adequado. Às vezes o, o próprio cidadão repórter, né? Que é o cara que filma o acontecimento e joga já nas redes sociais sem nenhum tipo de filtro, sem nada e isso pipoca e vira notícia. Então o papel da mídia tradicional tem que ser repensado, e essas essas matérias investigativas que vão a fundo na história, que trazem novos elementos, que fazem uma pesquisa histórica, uma pesquisa antropológica sobre o tema da reportagem, é o que pode ter um grande diferencial. E novamente a gente vê a mídia impressa também Perdendo para as mídias digitais nisso. Você vê que jornalistas que gostam disso e querem fazer isso, não estão publicando isso nos jornais, estão publicando isso em blogs próprios. O próprio Ivan Mizanzu, que tem feito um trabalho fantástico, ele que nem é jornalista com o Projeto Humanos, né? Então, eu ia entrar exatamente nesse ponto. O podcast ele está meio que suprindo essa necessidade. Sabe, de ir a fundo e contar histórias. Às vezes, tem, por exemplo, o, o podcast do Ivan Mizanzuki, que é o Projeto Humanos, ou até uh, o Serial, que por temporadas eles hum. contam uh, uma história só, várias facetas, e isso é um pouco do New Journalism é essa pesquisa de vários lados da história, e tem uma pesquisa factual por trás. Existe. É todo um uh, existe apuração de informação existe um trabalho muito rico de você pesquisar vários lados das histórias personagens que uhum. assim para o jornalismo as pessoas são personagens você tem uma história você é um personagem então tem todo um, um trabalho cuidadoso por trás, mas uhum. também tem outros podcasts também que é, por exemplo. O próprio projeto do mal, o projeto Ninguém, uhum. e, por exemplo, uh, o Startup, que. Yeah. Uh, os projetos, na verdade, do, da Gimlet Media, uhum. os podcasts do Gimlet Media, eles fazem podcasts assim, eles, eles pegam histórias e em um episódio eles contam uma história inteira. Então, uhum. tem um trabalho é, bem apurado de pesquisa atrás de alguns personagens e de outros viés daquela matéria, daquela pessoa, daquela história, uhum. mas é um formato que ele tem que ser muito mais curto, porque toda aquela história tem que uhum. ser contada em um episódio. É. Então, é, eu acho que podcast, de uma forma geral, supriu também um pouco essa rapidez das pessoas, porque uhum. não sei se muita gente pararia para ler uma revista que são vinte páginas de, ou muito mais, sabe, de, de uma matéria só uhum. e podcast você tem mais tempo para escutar, você tem mais tempo pra até entrar naquela história. Uhum. Ah, eu acho que talvez funcionaria assim numa revista, mas teria que ser muito bem feita e talvez o fôlego para até as pessoas entenderem a revista seja uma coisa complicada de se manter, né? Uhum. Mas só Explicando um pouco as referências aqui, o Serial foi um podcast que. Ano, ele foi lançado em outubro de 2014, e em 2015 explodiu. Ele. Nossa, ele estourou no mundo inteiro. É, é absurdo, são é. É absurdos os números do Serial. E se trata de um podcast de storytelling, como a gente está falando, que investiga um crime que não está muito bem explicado, que o cara se diz é, inocente e é um. Um crime que o cara já tá preso há 18 anos, não é? Isso? É, na primeira temporada, sim, foi o crime do Adnan Sayed, uhum. um americano com descendência é, muçulmana, que ele foi acusado em 1999 de matar a ex-namorada ex dele, que era. É, que a é Amy Lee, que é descendente de. Coreanos, se eu não me engano. Uhum. Então muita gente viu isso como um, um crime de ex-namorados que tinham, enfim. E o cara tá preso até hoje. Nós estamos em 2016, ele ainda tá preso e ele uhum. ainda não foi julgado de novo. E aí na segunda temporada do Serial eles uh, vão para um soldado que ficou preso nas mãos inimigas lá no Oriente Médio uhum. por acho que cinco anos como refém. Oh. Também, então ele tem histórias bem interessantes. E cada uhum. episódio ele vai desmembrando uma faceta dessa história. Bacana. Bom, e a Glimlet Media, que, que a Tata também citou aqui, é uma rede, né? Eles chamam de Network de Podcasts Americana, que tem vários podcasts fazendo parte dessa rede, que, em essência, a maioria deles tratam dessa linha de storytelling. Isso. E o startup que ela citou, ele trata justamente da, pelo menos a primeira temporada, ele trata da criação da própria rede, ele foi criando em podcast, o desenvolvimento da própria empresa e as dificuldades que ele ia enfrentando para fazer o projeto acontecer. Então é muito interessante, para quem entende inglês aí é uma boa pedida. É, eu, nossa, startup é fantástico, assim. Se você algum dia quiser montar a sua empresa de de podcast, ou até ele na segunda temporada ele aborda uma outra empresa que não tem nada a ver nem com a Podosfera. É muito uhum. legal per perceber, na verdade, o, o que, que cada pessoa que abre seu próprio negócio passa, as o que eles têm em comum, o que eles têm de diferente e, e eles vão contando um pouquinho dessas histórias. Uhum. E se você é um empreendedor, eu acho que é muito interessante ver isso, muita coisa, as pessoas conseguem se identificar, sabe? E eles têm outros. Eles têm outros programas também, o Mystery Show, o Reply All. É, enfim, são. E cada um tem um foco bem diferente. Então eles fizeram. Ó, a Gimlet Media ele fez uma empresa de podcasts que lançam vários shows com focos diferentes. E acho que todos eles podem ser classificados como storytelling. Legal. E aqui no Brasil, então, vamos voltar para a nossa terrinha. É interessante que a gente tem. Um dos, dos maiores livros de jornalismo literário do mundo, lançado bem antes de Hiroshima. É verdade. Né? Que é o Euclides da Cunha com os Sertões. Né? Que, infelizmente, isso não se traduziu numa cultura de jornalismo literário aqui no Brasil, a exceção das biografias. A gente tem grandes biógrafos aqui no Brasil. Mas, de uma forma geral, a gente não vê muito conteúdo de, de jornalismo literário atual por aqui, não é? É, mas é que eu achei muito interessante quando eu fui até me aprofundar um pouco nessa pauta. E a gente estava discutindo nos bastidores sobre os sertões, sobre a história de Canudos e essa matéria do Euclides da Cunha, que ela foi feita assim muito tempo antes de alguém pensar. Em New Journalism, na verdade. Uhum. Ele foi publicado em 1902. Hiroshima é de 1945, de 46, sabe? Então, é, é muito tempo. Mas aí a gente para e pensa: o que aconteceu com o New Journalism no Brasil? A gente estava no meio da época de ditadura. Hum. Então, teve, inclusive, uma revista, tiveram algumas publicações brasileiras. Que tentaram abordar o New Journalism, que tentaram traduzir um pouco dessa hype americana. E tiveram, eu encontrei até na internet alguns arquivos de jornais, por exemplo, do Estadão, que fala a nova, é, a nova mania do jornalismo americano está chegando no Brasil, enfim. Mas é, tinha essa revista, chamada Revista Realidade, hum. que ela confrontava um pouco a ditadura. Do Brasil e tentava publicar algumas histórias, mas mesmo assim, a, a, as histórias não eram com esse, com esse nível de. Acho que até meio quebra de paradigma uhum. do Hiroshima, que ele confronta a a, a sociedade. O Hiroshima ele foi. Ele, ele pegou tudo que os americanos acreditavam que eles estavam fazendo certo, que era ganhar uma guerra para o país deles que era lutar pela liberdade, enfim, e uhum. mostra, joga na cara dos americanos tudo que deu errado para outra pessoa, tudo que eles, como eles podiam até ter evitado essa catástrofe para outra pessoa. Isso foi, Hiroshima foi um tapa uhum. na, na na sociedade americana inteira. E muita gente ficou contra a sociedade é, e contra as medidas tomadas justamente por causa desse livro e no mundo inteiro, inclusive. Mas no Brasil não, as matérias eram muito mais por exemplo tinha uma das matérias que mais que marca o new journalism no Brasil foi falando sobre a vida mundana da elite paulistana então assim ela não ela tentava desafiar mas ainda ela ainda tinha muitas amarras uhum. sabe ela ainda tinha aquele, aquela censura aquele ela não conseguia se desenvolver muito, até por causa de tudo que envolvia isso. Uhum. Tenso, né? Mais, <laughs> mais uma das coisas que, que a ditadura fez com que a gente ficasse atrasado em relação ao mundo aí 20 anos. <laughs> e a gente tinha muito como se desenvolver, sabe? Tinham algumas publicações que tentaram lutar contra isso, mas. Não, a gente tentou na música, nós tentamos em tantas maneiras e uhum. nós eu acho que nós fizemos principalmente na música foi incrível o que a criatividade das pessoas e o o que elas conseguiram transformar e as brechas que elas conseguiram achar para a produção uhum. cultural que nós tivemos na época com o tamanho da repressão que tinha uhum. bom. Mas a boa notícia é que nunca é tarde para fazer acontecer. E a gente está vendo aí os podcasts surgindo de storytelling no Brasil com umas propostas muito interessantes. Se você conhece blogs de jornalistas que trabalham bem esses temas, que acham que é legal a gente divulgar para o pessoal, deixe aí nos comentários também. Eu acho que a gente precisava falar de um outro tipo de, de storytelling que aqui no Brasil, que ele não é um storytelling jornalístico. Hum. Ele é um storytelling literário mesmo. Ele é completamente ficção. E é, é um dos podcasts que eu sou apaixonada. Porque você já ouviu A Voz de Delirium? Sim, sim. Gente, eles são... Eles são incríveis, sério. É aquele negócio que... É aquele podcast que você ouve e você está de repente dirigindo voltando do trabalho e aí acontece você liga o podcast e tem alguma coisa muito louca acontecendo que é muito fora da realidade uhum. e é uma história eu acho que eu ouço as suas leituras dos livros e às vezes é uma coisa tão que me aproxima tanto deles também é tão gostoso poder ouvir essas coisas sabe em podcast uhum. você tem acesso a, de repente toda a imaginação Possível, do universo, ali no, no seu rádio, no seu ouvido, sussurrando ali no seu ouvido. É, é tão gostoso, é tão, é tão bom poder fazer isso em qualquer momento, sabe? <laughs> tá certo. Bom, a gente está caminhando agora para o final do podcast. Thaís, tem alguma mensagem final, alguma coisa sobre o livro, sobre o new Journalism que você queria deixar aqui para o pessoal que a gente ainda não falou? Ai, eu, eu primeiro queria agradecer muito que você me convidou, eu ai, fiquei tão feliz. <laughs> Segundo que meu recado para você que está ouvindo agora, leiam, é só, é tudo isso que eu preciso falar para vocês, sério. Não é um livro grande não, é um livro que vai tomar muito do seu precioso tempo e é um livro que vai enriquecer muito as suas visões do mundo e as suas visões é, sobre guerra e sobre... Toda, toda a sociedade, tudo que trouxe, o que que nos trouxe até aqui. assim. E até, de repente, você vai começar a perceber: se você gosta de, de gêneros literários como eu, por exemplo, de distropias, até a literatura fictícia fica muito mais gostosa de ler e, e, e abre muito mais os olhos para essas coisas também, depois de ler uma coisa factual. Legal. Bacana, Tata. Muito obrigado por ter vindo aqui participar do Caixa de Histórias. É, onde é que o pessoal te encontra aí na internet, redes sociais? Qual que é o endereço do PQPCast? Vocês podem me encontrar lá no PQPCast. O endereço do site é www.pqpcast.com. E eu também estou no Twitter, no Tata, com H, underline, finoto, com dois Ts. E também no, no Twitter do PQPCast, que é arroba underlinepqpcast. E nós estamos no iTunes, e enfim, tem a comunidade no Facebook dos ouvintes do PQPCast, que é o nome da comunidade, que foram ouvintes nossos que criaram e tem a nossa página de porquê para PQP no Facebook também. Então tá, pessoal, o e-mail do Caixa de Histórias vocês já conhecem, é caixa de histórias, o Facebook é facebook.com barra Caixa de Histórias Podcast. O Twitter é arroba caixa underline histórias. E entrem no grupo Pandores. Sejam um dos Pandores, que é onde a gente discute todos os assuntos aqui, todas as novidades que vão vir para o podcast. E se você gosta do Caixa de Histórias, pensa com carinho na possibilidade de ser um dos nossos patronos através do Patreon é só você entrar em patreon.com/barra cdh de caixa de histórias e lá você vê todas as possibilidades de você dar uma força para gente além disso você também ajuda o caixa de histórias toda vez que quando você for comprar um livro você ir para a loja clicando nos links que estão no post dos episódios tá certo bom uma outra coisa que eu quero anunciar aqui é que assim, vocês já sabem do formulário que eu deixei aberto uh, pra gente marcar um curso de expressão ao vivo em São Paulo. Preciso de, de mais participação de vocês, hein? Tá pouco ainda. Mas a versão online que vocês me pediram, eu quero marcar agora com vocês. Vamos marcar pro sábado dia 27. O último sábado de fevereiro, sábado dia 27, 6 da tarde, acho que é um horário bom. O que, que você acha, Tatá? Olha, 6 da tarde parece um horário bom. É o horário depois do, do almoço de família, é o horário que você ainda não saiu pra jantar com alguém. É. <laughs> Aí dá para o pessoal assistir e depois sair para baladinha sem, sem atrapalhar. Então vamos marcar. Seis da tarde do dia 27 de fevereiro de 2016, a gente vai fazer o nosso Hangout sobre expressão em público. tá certo? Nossa, já foi para agenda, senhora. <laughs> tá obrigado, tata. Está mais que convidada a participar do, do Hangout. Inclusive, eu vou precisar de pelo menos cinco pessoas Interagindo comigo lá para fazer uns exercícios, tudo. Se você quiser, você pode ser uma dessas pessoas. Opa! Bora lá! <laughs> então tá, olha só, vamos ter Tata Finoto então no Hangout. Então é isso, Thaís. Muito obrigado novamente por ter participado. Obrigada muito convite, eu fiquei muito feliz. Eu espero que você tenha gostado. Eu realmente espero que os ouvintes tenham gostado, porque. A gente me divertir. E... Nossa, reler isso foi um prazer também. E... Ai, foi lindo estar aqui. Foi lindo todo. Te conhecer foi incrível também. essa você é uma das pessoas que. Nossa, acho que vão marcar meu ano, assim. Obrigado. Obrigada pelo ah, convite. Ficou até envergonhado. Ah! <laughs> bom, pessoal, é isso. Escutem o PQPCast, que é muito legal. Um beijo e até a próxima. Beijo da Tata!